Fala galera, vocês estão bom, né? Eu tô bom demais. Eu queria abordar um tema hoje sobre bebida, sobre cigarro ou qualquer outro tipo de coisa, droga, sei lá. E gostaria de estar compartilhando com vocês. Eu tenho um vídeo que é gravado há vários tempos, há vários anos, e queria estar postando para vocês o que vocês pensam sobre álcool, cigarro. Mas antes de você ver esse vídeo, vai deixando seu like, vai compartilhando esse vídeo. Se você não, vai se inscrever no meu canal. Eu sou o Wellington Faria, bem-vindo ao canal Fadiga na América. Qual tipo de hábito que você tem? Você bebe? Qual tipo de vício que você tem? Você fuma? Você é amante de uma boa cerveja? Você gosta de um cigarrinho? Menta? O que você tem que falar pra mim sobre isso, sobre a... cigarro, a bebida, que isso que traz de benefício para sua vida? Diga-me, o álcool pode trazer cirrose, mas quando tá calor, uma cervejinha desce bem, não desce? Vocês pensam, esse youtuber deve estar bêbado, olha o olho dele. Ele tá com a cara de cachaceiro, né? Esse aqui é de trabalhar, gente. É muito trabalhar. Eu bebo uma cervejinha. Assim, uma vez ou outra, eu bebo uma cerveja. É boa. Você não pode se acostumar a beber todo dia. E o cigarro? O que o cigarro traz de bem na sua vida? O que ele traz? Câncer? Dente podre? Ah, graças a Deus não tem dente podre. Gostaria? Você que está assistindo esse vídeo aí, ó, pensasse melhor sobre o cigarro, o álcool, droga. Droga nem tanto, porque a droga você entra nela porque você quer e é muito caro você manter um vício de droga, não importa que droga que seja, não quero especificar nome, mas a cerveja, o cigarro, é uma coisa que você encontra até nas igrejas, é maneiro de dizer, até lá se você for na igreja lá você consegue comprar o cigarro e a bebida. A droga é um pouquinho mais difícil, entorpecente da cadeia. Esse aqui da cadeia, se você pegar, se pegar você dirigindo. Tá cheia essa Heineken. Então, galera, eu queria que vocês pensassem sobre isso, sobre a bebida, o álcool e o cigarro. Que benefício se traz na sua vida? Por que você fuma? Por que você bebe? Muita gente pensa assim, eu tenho deprê, tenho depressão. Fiquei lá, passei uma raiva. Cara, isso não vai te ajudar em nada. Álcool, cigarro não vai te ajudar em nada. Ou droga. Cara, os problemas se resolvem conversando. Não com bebida ou cigarro. Tá aí a mensagem. Se você gostou desse vídeo, deixa seus comentários aí embaixo. Deixa seu like. Subscribe my channel. É isso aí, galera. Compartilhe esse vídeo, ok? Contribui, o canal cresce. Fui, galera. Thank you for watching, Fadiga Channel. Falou, galera. Fui nessa. Ó, tá filmando? Ai, passa o barulho, passa o barulho. Meu Deus! Me fumou fumando! Eu aqui dando conselho pra não fumar e eu fumando no vídeo! Não, é só brincadeira, gente. Agora fui de verdade. Fui!